Esta é a gravação mais rara do Maranhão. Fazendeiro manda bala em suposto lobisomem que tentou atacar o curral durante a madrugada. A câmera noturna registra o curral. As novilhas estão em pânico. De repente, uma silhueta monstruosa e alta salta a cerca. O monstro cai na área do gado e solta um uivo rouco. O fazendeiro ouviu o caos e pegou a arma. Preste atenção na beirada. O monstro está prestes a atacar. A única coisa que pode pará-lo é o tiro que você vai ouvir no último segundo. O monstro recuou, mas não sangrava. Você acha que uma bala comum pode parar um lobisomem real do Maranhão? Comente sua opinião.